E aí, meus amigões, danadões, travecões, suave, meu nome é Felipe Santos, quem não me conhece, esse aqui é o meu canal. O tema de hoje, cagando na escola. Troca. Cortando rabo do macaco. Troca. Mandando fax pro vovô. Troca. Defecando na escola, tá bom. Bom. Aê. Mas, então, defecando na escola. Que, na verdade, é isso. Traduzindo pro português Brasil favela, cagando na escola. Cagando na escola, nunca caguei na escola, tá? Só pra deixar bem claro, pra depois chegar na escola e ficar me zoando. Mas, é o seguinte, pensando aqui, por que a pessoa tem tanta vergonha de cagar na escola? Ô, mano, eu acho mó feio cagar na escola. Cago! Quando a pessoa chega assim em você, você pode ter certeza que ela cagou. Ou teve vontade de cagar. Agora, o interessante da escola é que nunca a porta do banheiro tem fechadura. Você tem que cagar segurando a porta, senão, fi, já era. Pega no flat. Você é visto cagando na escola. Aí você vai ser o cara mais zoado de lá porque você cagou na escola. Você não sei o que você pensa, mas banheiro pra mim serve necessidades. E uma das nossas necessidades é cagar. Então, eu não sei pra que ter vergonha de cagar na escola. Por quê? Não adianta ter vergonha. Cagar faz parte da natureza. A gente caga, põe tudo pra fora. Tudo que a gente gera, põe tudo pra fora. Não adianta você fugir dessa opção. Agora, eu tô achando interessante. Na escola não tem papel higiênico. É verdade. Agora, quando você for cagar, se previna, meu amigo. Obrigado. Se previna, meu querido. Leva logo o caderno. Ou então você leva 5 papel de folhas. Defecando na escola, você não adianta você ter vergonha. O banheiro da escola é feito pra cagar. Não adianta você fugir desse negócio. Agora você quer dizer só porque lá é escola, você não vai cagar. Verdade, é muito verdade. Caga merda, ou melhor, dor de barriga. Caminho de me ferrar. Quando você tá com a dor de barriga, as bufas silenciosas são as mais fedorentas. Se nós tiver um lugar abafado, que não tem bicho, não tem nada, aí você se foda, você se lascou. E quando você solta uma bufa, você dá risada. Ali você já quer dizer, fui eu que peidei. Pronto, você não peida não, você é que de gente. Eu? Peidando? Cê é louco! E quando a pessoa fala assim, é ela que peidou, é ela que cagou. O intervalo é aquele tumulto de gente, esses banheiros ficam interditados. Pessoas vai lá tocar bala, tirar foto, que foto é só no banheiro. Bosta aquele banheiro tem. E agora passa aquele avião gostoso. Ei! Pá, pá, pá. Eita, avião lindo, deixa eu ver. Tá lotado, hein? Aqueles sintomas fortes, sabe? Que negócio de vai, para, vai e para. Gay. Qual é, cara? Quando você tá assustado, é sempre nessa hora que acontece. Sim, você pode fazer o que você quiser, a hora não passa. Se eu começar a contar a história, todo mundo fica quieto, calado. Qualquer barulho que você fizer. Sem contar daqueles professor engraçadão que pergunta para o professor... E pergunta pro aluno, vai ser número 1 ou número 2? É, meu filhinho, demora não, viu? É número 2, safadão. E aquela hora que todo mundo dá risada da sua cara e você fica sem graça, você vai responder o quê? Número 1. Número 1 já é nojento, imagina número 2. E aí, professor? Deixa eu sair aqui, mano. Preciso dar um cagão. Fiz minhas coisinhas lá, mesmo segurando a porta, pra nenhum engraçadão chegar lá e empurrar a porta e falar: ah, você tá cagando. Tem aqueles caras safados ainda que você tá lá em pé mijando de boa e vem dar um chute na sua bunda. Aí você se lasca. Então, não tenha vergonha de defecar na escola. É bom, o banheiro é pra isso. Só que você tem que segurar a porta. É cruel isso. Defecar é humano, entendeu? É coisa da natureza, vem da gente. Não tem a ver. Você tem que se preparar antes, vai, segura a porta, leva o papel do seu caderno. Porque nunca tem papel higiênico. É cruel. Você não tiver papel higiênico, você vai lá pedir pra tia: tia, me dá um monte de papel higiênico. A tia já vai saber. Já vai estar na cara. Você vai cagar. Cagou. Então, galera, esse foi mais um comentário meu. Por votação da maioria, o nome desse canal vai ser No Que Penso. Esse é o meu canal No Que Penso. Vou ficando por aqui. O tema de hoje foi defecando na escola. Espero que você tenha gostado. E deixa aí seu like, meu amiguinho. Deixa aí o seu inscrever, porque você vai me ajudar muito, vai me incentivar a fazer novos vídeos. E compartilha para aquele seu amiguinho que já passou por essa situação na escola. Compartilha para aquela pessoa que acha feio cagar na escola. E se você tá vendo esse vídeo no Facebook, marca o seu amigo cagão aqui embaixo, entendeu? Faça isso, compartilha, o mundo é nosso. A gente pode tudo, até cagar na escola.
eu vou ficando por aqui. Se inscreva no canal e tamo junto. Muito obrigado, galera. Desculpa aí qualquer coisa. E obrigado pela atenção, beleza? Falou!